Pode vir, seu monstro! Eu fracassei. Eu sinto muito. Você matou o ataque. E agora, destruiu Zion. Por quê? Qual é o propósito disso? Eve, você chegou tarde. Como é ser responsável pela queda de Zion? Como assim? Você sabe falar? Apesar de tudo, por que será que ele escolheu você e não eu? Não tenho mais o que provar. Então por quê? Ele? Mas do que você está falando? Você é bem lerdinha. Você não vai chegar nem perto dele. Não vai sobrar nada de você quando eu acabar. Yeah!
Um humano? Esse rosto é muito familiar. Pera. Raven? Das heranças? Tem razão. Ela deixou as gravações. Parece que a minha máscara caiu. Ela sumiu. Você tá bem? Procura o Orcal. Não eu. Na hiperunidade.